Agora nós vamos falar sobre operadores ternários. Bom, eu já mostrei, né, que o operador ternário é um tipo de operador na linguagem C. E aí, o operador ternário, basicamente, a ideia dele é ser como um if e um else. Então, o operador ternário ele é formado por, por esses dois é, por esses dois símbolos aqui, por esses dois identificadores, né? Ou seja, a interrogação e os dois pontos. Os dois em conjuntos são considerados o operador ternário aqui na linguagem C. Tá? Então o que que ele faz aqui? Eu tenho aqui um operando A que nesse operando A eu faço uma verificação, a condição, né? Eu uso operadores lógicos para verificar uma condição. Se essa condição for verdadeira, primeiro eu mostraria aqui operando B que está do lado esquerdo dos dois pontos. Se for falso a condição verificada aqui no A, eu mostro o operando C. Tá? Então é, é isso que o operador ternário faz. Ele é extremamente simples. Tá? É, e aí né o que eu acabei de falar ele também é conhecido popularmente como if ternário tá? e aí o seguinte um exemplo simples aqui né do que da do, do demonstração de um operador ternário tá? eu tenho aqui declarei duas variáveis tá o x é, que foi inicializado com 1, e o y aqui que não foi inicializado tá? então as duas variáveis inteiras e aí o y ele está recebendo aqui ó o y vai receber um valor inteiro, que é da verificação de um operador ternário. Ele está verificando aqui, ó, qual, como eu devo ler isso aqui? Se x igual a 1, então está aqui, ó, se x igual a 1, essa leitura disso aqui, ó, dessa forma que você tem que ler. Se x igual a 1, o que, é que eu imprimo? 2. Se x não for igual a 1, eu mostro 0. Tá? Essa é a leitura aqui. Então, o valor de x é. O que, que eu vou imprimir aqui? O valor de x a gente vai imprimir 1. Eu estou querendo imprimir o valor de x. E o valor de y vai ser o quê? O que, que vai aparecer para y aqui? O x não é igual a 1. Eu não declarei ele como 1, inicializei ele com 1. E a verificação aqui eu não estou querendo verificar se ele é igual a 1. Sim, ele é igual a 1. Então, o que, que eu vou imprimir? 2. Então, o y vai ter valor de 2. E o x eu vou imprimir 1. Então, isso aqui é a forma de ler o operador ternário. Como isso aqui se foi verdadeiro, eu imprimi 2. Até o próximo vídeo.